Olá, minha família linda do YouTuber, tudo bem com vocês? Espero que sim, que Deus possa te anular na vida e no coração de cada um de nós, nos guardando, nos guiando e nos livrando de todo mal. O vídeo de hoje, meus amigos, é para mostrar essa princesa aqui a vocês, que está florida novamente. Olha que maravilha que está essa rosa do deserto. Faz 2 meses apenas que eu mostrei ela para vocês. Olha isso aqui, gente. Ó, tá vindo mais flores aqui, ó. Vários botões para abrir. Nesse galho aqui está com essas flores já abertas. Aqui tem mais 3 para abrir. Aqui está com 4 flores abertas e mais 2 botões para abrir. Está maravilhosa. 2 meses apenas e ela novamente floriu de novo. Com a floração mais linda do que a de antes. O vegetal dela está muito lindo. Olha aqui, ó. Plantadinha nessa caqueira de barro, com terra. Tem uma planta aqui muito bonita. Esqueci o nome dela agora, mas eu vou deixar aí na tela para vocês verem. Eu acabei tirando porque estava tomando muito espaço. Ela cresce muito, estava linda, mas está cheia de filhotes aqui, ó. Sem problema nenhum. Ela não gosta de muita água. O solo tem que estar seco. Vocês podem ver aqui, ó. Tá um pouquinho úmido porque eu reguei ela ontem. Mas está em cima, está bem seco. Ela gosta de solo assim. Ela está maravilhosa. Cada dia mais fica mais linda. E eu estou muito feliz com o resultado da minha princesa. Desse jeitinho aqui. Muitos que me acompanham sabem que o adubo dela é o mesmo adubo que eu uso em minhas orquídeas. Quem desejar conhecer o adubo das minhas orquídeas, o link vai ficar abaixo desse vídeo e também no finalzinho do card, tá bom? O local que ela está é bem ventilado, bem arejado mesmo e com bastante luminosidade. Então, meus amigos queridos, esse é o vídeo de hoje. Passei para mostrar a minha princesa aqui a vocês de novo. Quero agradecer a todos os amigos que me acompanham, estão chegando agora, um cheiro no coração de todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus permitir.